Bom dia, minha Bahia linda! Para você que está em casa nesse domingo, que beleza, hein? Conhecer tudo de bom do nosso estado sem sair de casa. E já que essa é a nossa missão, vamos lá! Nosso programa então pede licença e cai na estrada. Nosso destino hoje é bem especial. Vamos para um dos lugares mais visitados durante os festejos juninos. Aí você se pergunta, Ana Paula tá doida? Junho já passou? Calma, calma, gente, foi só uma dica. Aqui vai outra. Vamos para a cidade onde é realizada a maior vaquejada do Brasil. Bem-vindos à Serrinha! O município de Serrinha está localizado na região nordeste do nosso estado. A distância de Salvador é de 173 quilômetros. Cidade hospitaleira, Serrinha tem uma boa estrutura hoteleira de bares e restaurantes. Além dos festejos juninos, a vaquejada realizada na cidade é um dos eventos mais esperados do ano. E para a gente conhecer um pouco mais de Serrinha, eu estou aqui ao lado da historiadora Angélica Levendacos. Angélica, é verdade que antes de ser cidade, Serrinha era uma vila? É verdade, sim. Antes de ser cidade, Serrinha era uma vila e seus primeiros habitantes foram os índios da nação Cariris. E com a chegada do português Bernardo da Silva, Serrinha passou, que foi considerado o fundador de Serrinha, Serrinha passou a ser cidade. E a data oficial é 30 de junho de 1891. Por que esse nome Serrinha, Angélica? Porque Serrinha fica localizada assim entre várias serras. Sim. Ao redor assim, da cidade existem assim, várias serras, né? Aqui mesmo onde a gente está é um lugar alto. Exatamente. Né? Um dos mais altos aqui de Serrinha? Um dos mais altos, depois daqui tem um monte aqui próximo. E aqui nesse local que nós estamos é o bairro da Santa, que é considerado um dos... É considerado um dos lugares mais altos que a gente consegue até ter uma visão aqui da cidade. Exatamente, é uma visão panorâmica assim da cidade toda, como um todo. Isso é muito legal, a cidade é muito bonita, gente. Ó, a gente consegue ver assim, né? Sentir, né? É Serrinha. Aliás, o clima daqui é interessante, né? De dia é quente. E à noite... Muito quente o dia. E à noite é bem frio, frio mesmo. Que a economia de Serrinha é muito mista. E ela é mais baseada assim, na agricultura, na pecuária. Né? Hoje em dia também, de alguns anos para cá, também no ouro. Né? Que hoje o ouro também já pertence à economia de Serrinha. E com essa descoberta do ouro, que aí Serrinha ficou, o ouro ficou entre Serrinha e Teofilândia. E claro que em Serrinha não podia faltar a feira. E nós já estamos aqui para saber como é que funciona esse lugar. Eu estou aqui ao lado de um trabalhador que vende artigos para vaqueiro. É isso? Me conte aí, o que você tem aqui na sua venda? Que é isso aqui? Fala aí para mim, mostra aí. Aí a gente carroça, pra carroça, é cabresto, é corda. Aió. Como é nome? Aió. Aió, o que é aió? Pia, pra botar pra animar comer. Pra o quê? Botar milho pra animar comer dentro. Ah, o nome é aió? Aió. Por que o nome é aió? É assim mesmo. Aió. Quanto é que custa o aió? Isso aí é R$8. R$8. E aqui bota o que no aió? Milho dentro. Se quiser botar, né? O que quiser colocar. O que mais? Aqui bota uma cordinha aqui. Bota aqui assim, né? Claro. Tá vendo o que mais que você tem aqui? Isso aqui? É. Pesado? Aí arreio. Arreio? É. Pra carroça? É, pra carroça. Entendi. O que mais que você tem aqui? Isso aqui? Cabresto. Cabresto? É, pro animal. Cabresto pro animal. Faz o que com esse cabresto aqui? Bota na cabeça do animal. É? Bota na cabeça do animal? É. E faz o quê? Bota assim? É, bota assim. Bota assim e puxa. Puxa ele. Puxa. Vou puxar você, vem cá. Puxa ele. Vou puxar você. Deixa ele puxar, deixa. Deixa eu puxar, homem. Esse homem tá arredado. Puxei. Puxei. Valeu. Pessoal,
olha só. Ei, moço, tudo bom? Todo mundo aqui na feira de Serrinha gosta de usar chapéu, é? Ah, gosta. Por quê? Porque cada quem tem cada qual, né? Cada... Olha! Aí, você não gosta também? Eu adoro! Pronto. Olha, ele deu um... Como é? Pronto. O tapa? Como é o tapa? Menina, é forte, viu? Eu gostei desse chapéu. Como é o nome do senhor? Carlos Jesus. Seu Carlos, o senhor mora aqui em Serrinha? Moro em Serrinha. Há quanto tempo? Ah, nasci e me criei aqui em Serrinha. É? E a feira aqui é legal? Ah, é bom. Você vem, sabe, vem fazer o que aqui na feira? Comprar o quê? Pô, fazer feira, olhar o movimento. Ah, olhou o movimento? O que mais que você olhou o movimento e fez o quê? Gostou da feira? Sim. Conhece Salvador? Conheço. Então manda um beijo pra toda a galera de Salvador. Beijo pra galera de Salvador. A Bahia que a gente gosta. É, é essa daí mesmo. É? É. Que figura. Vem cá, minha linda. O que, que você vende aqui? Me mostra aí. Vendo bijuterias. Bijuterias. Variedade, né? Aham. Tem chapéu. Chapéu pra vaquejada. Quem compra mais aqui, homem ou mulher? Mais um homem. Mais um homem. Criança. É. Mas esse chapéu aqui é feminino, né? Feminino, unissex. Unissex. O pessoal aqui adora um chapéu, né? Com certeza. Quanto é esse aqui? Esse é 25. 25. Ficou bacana? Ficou legal. Ficou legal? Ficou. Mas eu vou deixar aqui pra você trabalhar. Tem muito chapéu. É legal aqui a vaquejada de Serrinha? É ótimo. É? É. Você já tá na expectativa? Com certeza. E o pessoal na feira aqui, quando chega aqui, quer o chapéu da vaquejada. É? É o que mais vende. É o que mais vende. Mais vende. Então hoje você vai vender tudo, né? Fé em Deus. Fé em Deus. Boa vinda. Obrigada. Vou passear. Tchau. Tchau. E olha só, gente, aqui é o Mercado de Arte de Serrinha. É um lugar onde você encontra várias coisas interessantes e quando a gente chega já dá logo de cara com esse material aqui. Olha só que interessante. Um barquinho aqui, tá em exposição com o símbolo do Bahia. Essa é a Bahia que a gente gosta. E olha o berimbau. Pena que o rapaz não tá aqui, né, pra mostrar pra gente. Mas vamos entrar aqui no Mercado de Arte pra ver o que, é que a gente encontra. E olha só, sandália de couro. Bom dia. Bom dia. Tudo bem? Tudo bom. Qual é o nome do senhor? Antônio Ferreira. Seu Antônio. Sapateiro. Sapateiro? Sapateiro. Encontrei o sapateiro, seu Antônio, que trabalha há quanto tempo aqui no mercado? Tem 15 anos de trabalho. 15 anos fazendo sandália de couro? Isso aqui eu faço. Olha só que linda. Quanto tempo leva, seu Antônio, para fazer uma sandália dessa? Tá, 2 horas. 2 horas? Qual material que o senhor utiliza? É, couro, pele de bode. É? É? E aí quem vem pra cá pro mercado de arte leva uma lembrança de Serrinha, que é uma sandália de couro. É, eu vendo muito pra São Paulo, Rio. É? É tradição as pessoas aqui em Serrinha usarem sandália de couro? É, tempo de São João, vende muito pra quadrilha, São João. Ah, entendi. Olha, gente, eu vi um lugar aqui que tem uma lembrança da vaquejada de Serrinha. Não é isso? Eu vi ali, eu tava vendo de longe. Cadê? Me mostra aí o cavalo. É o cavalinho? Aqui. O cavalinho de sisal. É em homenagem à vaquejada? É em homenagem à vaquejada, exato. Porque aqui é a terra da vaquejada. Isso. É a atração turística de Serrinha. Se resume na vaquejada, então... Isso. E aí você resolveu fazer o cavalinho de sisal. O cavalinho de sisal pra chamar a atenção do povo. Ah, ela é esperta. E há quanto tempo que você começou a fazer esse trabalho aqui? Olha, eu tenho 5 anos aqui no mercado. Certo. Algumas coisas eu faço, outras eu pego e pronto já. Mas aqui você que faz? Esse não foi eu. Ah, mas esse... faço isso aqui com... Ah, você faz esse, faço isso aqui, esse objeto, né? Pra colocar um porta-caneta. O que mais que você aqui faz? Com coco. Olha, que lindo. O coco... Bonito, né? Um arranjo pra você botar na sua casa. Olha, você é criativa, viu? Isso aqui. Bonito. E? Jogo de cozinha, esse negócio. Jogo de cozinha pra colocar em casa. Olha que bonito. Gostei. Obrigada. Então, quem quiser vir pra cá, pode levar essas lembranças. Agora eu gostei dessa aqui. Quanto é que custa o cavalinho? R$3. R$3? Ah, eu vou levar pra casa. Eu vou levar um. Vai levar um? Vou levar um cavalinho. De lembrança, um cavalinho de sisal da vaquejada de Serrinha. R$3, tá vendo, gente? Baratinho, vale a pena. Impossível vir a Serrinha, a terra da vaquejada, e não conhecer o Museu Particular do Gonzagão. Esse lugar maravilhoso que reúne todo o acervo desse artista centenário. A história do rádio e a história do cangaço. Mas quem vai contar tudo isso pra gente é o criador e pesquisador Guilherme Machado. Então, minha gente maravilhosa, essa Bahia que a gente gosta, depois dessa bela fala de minha amiga Ana Paula,
eu vou explicar para vocês como é que nasceu, que pariu e que surgiu esse acervo desse centenário mito da música popular brasileira, Luiz Gonzaga. Essa sanfona com centenária, com 50 anos de idade, uma sanfona italiana que pertenceu a Luiz Gonzaga, que ele teve o trato e o carinho e o brilho de lapidar de ouro. A gente vai acompanhando aqui, tem a Vida Pregressa do Rei do Baião, gravada em fitas de VHS, que hoje não existe mais. Se a gente olhar um pouco mais abaixo, vai olhar toda a discografia do Rei do Baião. A gente acompanha aqui e dá de cara com oito baixos que pertenceu ao seu Januário, pai de Luiz Gonzaga. Eu vou até explicar para esse povo da Bahia maravilhosa por que pertenceu esse oito baixos, esse pé de bode, pertenceu ao seu Januário. Esse pé de bode, ele era da tenda do velho Januário, ele não tinha só uma sanfona dessa, e uma delas veio parar em minha mão, através da cidade de Ouricuri, em Pernambuco, que está aqui, para essa Bahia maravilhosa conhecer. Minha morena, venha pra cá, pra dançar. Tem o pai das radiolas, onde o seu Luiz Gonzaga começou a gravar na RCA Vito, o gramofone, na década de 1912, esse gramofone foi feito. E Luiz Gonzaga, coincidentemente, nasceu em 1912, gravando vários discos, LPs, com o selo RCA Vito, onde aparece o gramofonezão. Nós estamos adentrando agora na sala do rádio, onde você vê milhares de aparelhos de rádio de várias épocas e modelos, começando de 1933 aos dias de hoje. Tem rádio brasileiro, tem rádio do estrangeiro, tem rádio amador, tem rádio de válvula, tem rádio de capacitores, tem rádio de transistor, tem rádio de mesa e tem rádio portátil. E Luiz Gonzaga fez tudo no rádio. Se a gente quisesse ouvir música de Luiz Gonzaga, era no rádio. Se quisesse ouvir entrevista de Luiz Gonzaga, era o rádio que nos trazia. Qualquer sucesso de Luiz Gonzaga era o rádio que nos mandava. Então, nada mais justo do que a gente estar aqui agora num acervo maravilhoso desse de rádio para falar dessa pessoa maravilhosa que é Luiz Gonzaga do Nascimento. E no próximo bloco, nosso passeio por Serrinha continua. Tudo sobre a maior vaquejada da Bahia e um desfile com muita mulher bonita. Antes, um recadinho. Como tudo na vida,